Hoje, dia 25 de abril, dia de São Marcos. Marcos, ou João Marcos, judeu de origem da tribo de Levi, é venerado na igreja não só como santo, mas também benemérito, evangelista, isto é, escritor do Evangelho. Pertencia a uma das primeiras famílias cristãs de Jerusalém. Sua casa era centro de reuniões dos apóstolos e dos cristãos primitivos. De fato, dizem os Atos dos Apóstolos, Pedro, saído da prisão pela intervenção do anjo, dirigiu-se à casa de Maria, mãe de João Marcos. Muitas pessoas estavam aí reunidas em oração pela libertação de Pedro. Inspirados em antiga tradição, muitos comentaristas pensam que esta casa de Maria foi o lugar onde Cristo celebrou a última ceia e onde depois os apóstolos receberam o Espírito Santo no dia de Pentecostes. Naquele tempo, João Marcos era pouco mais do que uma criança. Mas no ano de 44, quando Barnabé, primo de Marcos, subiu a Jerusalém com São Paulo para falar com os apóstolos, Marcos decidiu acompanhá-los para a primeira viagem apostólica. Viajou com eles para Chipre, onde se deu a conversão do procônsul Paulo, junto com muitos outros. No entanto, Marcos não conseguia, pela idade juvenil, acompanhar o ritmo das fadigas apostólicas de São Paulo. Teve um momento de debilidade e, a certa altura, por medo ou por saudade, voltou para Jerusalém. Por isso, ao se organizar mais tarde a segunda viagem missionária de Paulo e Barnabé, sua presença foi causa da separação de Barnabé e Paulo. Mais tarde, Marcos, conforme a tradição, acompanhou São Pedro a Roma, que em sua primeira carta o chama com carinho de meu filho. Toda a tradição cristã, desde o século I, o considera autor do segundo evangelho, que leva seu nome e o escreveu seguindo as pregações de São Pedro. Em Roma, esteve também a serviço de São Paulo durante a primeira prisão, e dele faz menção em suas cartas. Durante a segunda prisão em Roma, escrevendo ao discípulo Timóteo, São Paulo lhe recomenda que venha quanto antes a Roma e que lhe traga Marcos, porque lhe é muito útil no apostolado. Esta é a última notícia que temos dele nas Sagradas Escrituras. A tradição nos diz que depois da morte dos apóstolos Pedro e Paulo, São Marcos viajou para Chipre e em seguida para Alexandria, no Egito, sendo considerado o fundador daquela igreja, onde mais tarde morreu mártir. No ano 815, as relíquias do seu corpo foram transportadas para Veneza, onde estão sendo veneradas. O leão é símbolo desse evangelista, que inicia seu evangelho apresentando o profeta João Batista com essas palavras: Voz daquele que clama no deserto, preparai os caminhos do Senhor. Somos imensamente gratos a São Marcos pelo evangelho que nos transmitiu. Pela extensão é o mais curto, mas é permeado de uma unção toda especial. Com certeza ele conheceu Cristo, embora por ser muito jovem não fosse discípulo do Senhor. Conheceu os lugares onde Cristo passou, conviveu com os apóstolos. Sob este aspecto humano, seu evangelho tem toda a credibilidade. Ouçamos também nós seu ardente apelo. Fazei penitência, convertei-vos e crede no Evangelho. Ó Deus, que concedestes a São Marcos, vosso evangelista, a glória de proclamar a Boa Nova, dai-nos assimilar de tal modo seus ensinamentos que sigamos fielmente os caminhos do Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém.
São Marcos, rogai por nós.